Emirates Stadium. We're here at the San Siro. I'm Derek Ray here in the commentary position, and joining me will be Lee Dixon. And on the menu for you is a division rivals game. Lee, this ought to be special. Thank you, Derek. Just flicking through my notes at this one, everything pointing to a really lively matchup this is. Fingers crossed, eh? Bom, vamos lavar na arquinha e meter esta merda em classe mundial sem querer. Numa equipa de 83 de overall com 39 de química. Bem, amanhã levanta-te às horas que quiseres. Não é preciso vir abrir os packs. Eu vou fazer eu abrir os packs amanhã e o SPC amanhã. Pois, conversa isso tudo amanhã, né? Vai ser de manhã à tarde ou à tarde, faz. Um zero, então pega. Já toma a mão zero, que é para na olha, próxima. Eu estou a ganhar. Estás feito espertinho a meter esta merda em classe mundial. Estou a ganhar um. Tipo um puki. Anda chapéu. É pá, este gol mesmo. Oh puta, sério, mano. 2-0. Tipo, porque. Tens essa merda em que dificuldade? Estou a jogar Division Rivals. Division Rivals. Não há dificuldade. É o online. Este gajo é só. Pato Gomes. Então olha, abrimos amanhã os packs na escola. Não, abrimos não. É obra aqui que gosto de ver a animação. Cool. 3-0. 3 do Puki. Não. Eu nem sei se faço o SBC do Puki, se não. Eu acho que a ganda carta é barata. Tem quase. Deve ter uns 130 gols pelo meu clube. Em 60 e tal jogos. Se calhar faça já o primeiro SBC. Não sei quanto é que está. tenho 9 mil coins. Não sei quando é que está. Penalti. Vou ver no futebol no contacto. Aí já aumentou. Já está a 20.400. Ouviste? É. Yeah. Jesus.
Baixa, aumenta, sabe? Isso nunca é constante. Toma, 4-1. Falhei o penalti, mas marquei esta. Temo Puki, 4. Ai, que merda de remoto, meu! O que é que andas a fazer, mano? Ai! It looked a certain goal. Immobile now. Breaking at pace. And he's made headway. Now that's fine. Goal. Only goal. He's given a corner, the referee. David Silva. Oh my God. Eu venho já, vou só tomar um número. Tá bom. Demora mais tempo, to get bodies back over the touchline for a throw-in. It's with Gundogan. They've regained possession. Well, that is how to run at defenders. Immobile, a very high degree of difficulty. Yeah, I'll see.
não sei. Nunca já ando cá a minha casa. Deve-me ganhar este jogo. É tão lixo. Preciso ganhar este jogo, puto. Só se me dás o que ganhares amanhã no Squad Battle. Está-se bem? Tudo. Está o dinheiro dos packs. Está o quê? Até o dinheiro dos packs. Está-se bem? Não sei como é que vou dar, mas está-se bem. Então, põe um gajo bronze à venda, tu compras a 10 mil. Traffic coins, velho. Não sabias disso? Já era fazer isso comigo, só para me ajudar a fazer os SBC do Puki. Sabes quanto dinheiro é que eu tenho? Quanto? 9 mil. 9 mil, achas isso pouco? Também tenho 9 mil. Vê lá, ajudavas-me a fazer isso e depois amanhã dava-te o guito. Amanhã vou receber 12 mil. Até porque em vez de estarmos a fazer esse tráfico todo, não fazes tu amanhã? Olha. Sim. Mas é que amanhã vou receber 12 mil e nem 20 mil chega. Então. Olha então. 9 mil. Mais 12 mil. Chega a 20 mil, ok, mas não te esqueças que os jogadores que sobem. Ah bem, tu mexer 10, 9 mil não te vai servir nada. Vai, vai. Ai, não faz. Vai te servir até de menos. Do que 12 mil, porque não sei se sabes. Mas pronto, assim se pode ver, assim se pode ver os amigos. Pera, não te vai servir de nada e não te vou estar a dar este dinheiro. Mas sim. Por exemplo, já podia fazer o primeiro SBC. Depois ganhava um pack, imagina que saía uma carta boa. Podias fazer já um. Um está a 9 mil, acho. Não, está a 10 mil. Com as moedas do jogo consegues. Olha, bom dia. O que estás a dizer? Bom dia. Eu não sei que não dá nem nada. Não sei. Não sabes quanto é que vais receber no jogo? Sei, sei. Quanto? Vou receber 500 ou 600? Ou 400? Ou 400 se perder. Ou se empatar? Empatar é um bocado difícil visto a jogar Squad Battles. Ah, pois, também é verdade. Tipo, eu estou a ganhar 5-1. O gajo não desiste, olha. Olha. 6-1. 6 do Puggy. 6-1, 6 do Puggy. Beijinho para cá agora. Olha, tão pega. Tão pega. 2-1, já estou a perder. Olha, meti o informe agora em campo, a ver se presta. Esse puto também está sempre fora de jogo, ai caralho. Este gajo já desistiu do jogo. Skills and evidence from Gundogan.
Espera. Vais votar o Lucas? Já, capaz. Espera. Tens que votar na minha, puta. Espera, sabes quanto é que está? Quanto é que está o quê? O jogo. Não. 8-1. Todos do Puki. Não, houve um que não foi do Ruben Neves. Ganda golo, ganda pujarda. Olha. Gol do Inform. Já estou a pedir desculpa ao gajo. Já está a ser assim. Dez golo, autogolo. Autogolo. O gajo vai começar a marcar autogolos. Muito injustamente, mas pronto. Eu vou ganhar. É. 10-1. Acabou, o gajo desistiu. Acabou. Mas ficou até ao fim. 7 do Puki. 7 do Puki. 7 do Puki. 2 igual. Um do Neves junto, o informe. Pulisic, se eu não tivesse o Pulisic com este país, de certeza que não ganhava. Vai buscar o Fraser.